Olá, seja muito bem-vindo ao canal do Mobius, o aplicativo de controle financeiro pessoal mais bem avaliado do Brasil. Meu nome é Victor Leitão, eu sou especialista em finanças pessoais e o tema do vídeo de hoje é indícios ou sinais de que você possui muitas dívidas. Roda a vinheta! Antes de mais nada, se você está acessando esse canal pela primeira vez, eu peço que não se esqueça de se inscrever e ativar o sininho. Assim o YouTube vai te avisar toda vez que sair um vídeo novo da gente. Além disso, ao realizar essas ações, você nos ajuda a continuar levando conteúdo de qualidade sobre educação financeira para todos os brasileiros. Agora sim, vamos para o assunto de hoje. Atualmente, muitos brasileiros encontram-se endividados e não sabem o que fazer. Quanto mais tentam livrar-se das dívidas, mais elas aumentam. No entanto, pior ainda é quando essas pessoas pensam que não estão tão endividadas assim. Por isso, se você também está se questionando se possui mais dívidas do que deveria, o momento é agora para analisar de uma vez por todas sua situação financeira e começar a trabalhar para melhorá-la. Vou te mostrar a seguir 10 sinais que demonstram de maneira incontestável que você possui muitas dívidas. Confere aí! Fugir de suas dívidas não vai fazer elas desaparecerem. Na verdade, se você está conscientemente ignorando suas contas, já deve suspeitar de que tem mais dívidas do que pode lidar e tem medo de enfrentar isto. Para resolver essa situação, primeiramente faça uma lista com todas as suas dívidas para que você possa ter noção do quanto deve. E depois, elabore um plano para lidar com isto. Inclusive, para que suas dívidas não aumentem, é preciso sempre planejar o orçamento e também as despesas mensais. Se os pagamentos de suas contas estão acima dos seus recebimentos mensais, então, definitivamente, você possui muitas dívidas. Infelizmente, pagar contas com atraso ou apenas o mínimo do cartão de crédito só te deixa ainda mais endividado. Porque agora, além de ter que pagar os valores principais, você ainda terá que arcar com taxas de juros abusivas. Desse modo, o indicado é que você olhe atentamente os seus gastos mensais e descubra o que pode eliminar para conseguir pagar melhor suas contas. Quando os cobradores começam a te ligar, significa que suas dívidas tornaram-se inadimplentes. Você pode até evitar as chamadas por algum tempo, mas não subestime seus credores. Eles podem decidir processá-lo pelo que você deve. O melhor é encarar o problema de frente e conversar com seus cobradores para que possam chegar a um acordo. Assim, ninguém sairá mais prejudicado do que já estão. Se você precisa pagar suas contas usando empréstimos de familiares, amigos, cartões de crédito, cheque especial ou financeiras, você só aumentará sua dívida, porque terá que pagar tanto para quem te emprestou quanto para os seus credores originais. Além do que, pode chegar ao ponto de não ter mais ninguém para pedir dinheiro emprestado. Dessa maneira, o melhor a se fazer é evitar essa prática e começar a organizar suas finanças com o Mobius. Você está tão preocupado com suas contas que não consegue dormir à noite? Se vira para um lado e para o outro pensando como vai pagar suas dívidas? Com certeza isto é um sinal de que você possui muitas contas fora do controle. Se você não tomar uma atitude, isso só vai piorar no longo prazo. Você poderá desenvolver sérios distúrbios do sono, como insônia e sonolência excessiva durante o dia,
que podem te atrapalhar no seu trabalho. Para piorar, você ainda pode ficar viciado em remédios para dormir. Quando suas contas te atrapalham até mesmo no trabalho, já está mais do que na hora de tomar atitudes diferentes. Perder seu emprego é a última coisa que você precisa agora, porque uma perda de renda vai te endividar ainda mais. Logo, tente se concentrar ao máximo, mesmo que você pense que não conseguirá. Foque nas suas prioridades. A ausência de poupança em si nem sempre significa que você tem mais dívidas do que pode pagar, embora também não seja nada indicada. Agora, se você acabou com suas economias para pagar suas contas, então você tem um sério problema e precisa consertá-lo. Sua poupança só deve ser usada em casos de emergência. Sendo assim, mude seu estilo de vida e trate de ser mais responsável a partir de hoje. Muitas pessoas recorrem às drogas ou ao álcool para fugir dos problemas. Não seria diferente com o estresse causado pelo endividamento. Aliás, o alto custo das drogas e do álcool pode fazer suas contas aumentarem ainda mais. Portanto, procurar tratamento é o primeiro passo que você terá que dar para sair das dívidas para sempre. Se você só consegue comprar coisas necessárias como comida com um cartão de crédito ou empréstimo, então você não tem dinheiro bastante para sustentar o seu estilo de vida. O seu salário pode não ser suficiente ou você está gastando mais do que o seu orçamento permite. De qualquer forma, você precisa descobrir como sobreviver com a renda que possui ou encontrar maneiras para aumentá-la. Pergunte-se por que você tem a necessidade de esconder de quem você ama suas dívidas. E a resposta será porque provavelmente eles não aprovarão. Se você não pode ser sincero sobre suas dívidas, é provável que esteja atolado nelas. Você também pode esconder porque eles lhe impedirão de gastar, ou seja, você é viciado em compras. Lembre-se que não é saudável nenhum relacionamento em que haja mentiras. Portanto, conte a verdade e peça ajuda, antes que seja tarde demais. Então é isso, espero que vocês tenham gostado deste vídeo. Para finalizar, queria pedir novamente que caso você esteja acessando o canal pela primeira vez, aproveite para se inscrever e ativar o sininho para receber as notificações de todos os novos conteúdos lançados por aqui. É uma pequena atitude para você, mas que nos ajuda bastante. Não se esqueça também de sempre verificar a descrição do vídeo, onde a gente coloca links interessantes para leitura complementar, e de seguir o Mobius nas redes sociais, principalmente o nosso novo projeto, o Instagram Mobius Edu. Todos os dias estão saindo excelentes posts sobre educação financeira. Um forte abraço e até o próximo vídeo.